Renato Manfredini Jr., ou simplesmente Renato Russo, nasceu no dia 27 de março de 1960, no Rio de Janeiro. Criado em uma família de classe média alta, aos 7 anos, mudou-se para os Estados Unidos. Voltou depois de 3 anos, passou um tempo no Rio e Curitiba, até se instalar finalmente em Brasília, aos 11 anos de idade. Sua tristeza é tão exata. Quando pintou o Sex Pistols, eles estavam falando de coisas que tinham a ver com a gente, com quem tem 16, 17 anos. Pô, briguei com a minha namorada, pô, briguei em casa, pô, não quero ir pra escola, sabe, não tem dinheiro pra fazer nada. E os pessoas falavam, olha, se vocês gostam da gente, em vez de ficar comprando disco, vão e façam uma banda também. E como a gente era super fã, então fomos e fizemos uma banda. E a partir de 2 acordes começou a aparecer tudo. De suas mãos de mim, eu não pertenço a você, vai me dominando assim, que você vai me entender. Você não era mais limitado mais. Poxa, eu não sei tocar, mas eu quero fazer alguma coisa. Ué, então faça. Não sou menino, vou ter que ir pro conservatório, estudar, não sei o quê. Isso é legal. Então o Legião tinha muito isso do punk, né? Que é o faça você mesmo, né? O do it yourself. O bom rock and roll, você não precisa saber tocar música. Rock and roll é uma atitude. Eu acho que Legião é talvez os melhores exemplos do rock de Brasília disso, né? De você conseguir não deixar suas limitações te pararem. Tanta riqueza por aí, onde é que está? Em 1978, Renato Russo forma sua primeira banda, o Aborto Elétrico. O grupo logo começou a realizar apresentações. O Foods, antiga lanchonete que ficava na 110 e 111 Sul, era um dos pontes do Aborto e de outras bandas também que começavam a surgir. Tinha muita gente que tocava, tinha um cara chamado Sammy McDowell, excelente guitarrista, e o melhor guitarrista que eu já vi tocar no Brasil, que chama Eduardo Watson, que ainda mora aqui. Era um dos maiores músicos que eu já vi. Aquilo tudo incentivava muito a gente. Tinha molequinho, ficava ouvindo os caras tocando. E aí a gente começou a tocar também. Eu conheci o Renato em 78. Eu fui numa festa e eu fui convidado por um amigo, nem sabia de quem era a festa. Eu chego na festa, fui dar uma olhada nos discos, aquela coisa assim de bicão, que não sabe, chega no lugar e, pô, o que eu vou fazer? Aí vê os discos encostados assim, eu vou dar uma olhada. Aí tinha os discos de punk. E eu tinha acabado de voltar da Inglaterra, eu tinha 78, eu fiz 16 anos. Aí eu falei, pô, quem é o dono desses discos? E era o Renato. Aí quando a gente se conheceu, a gente falou, pô, vamos fazer uma banda. Porque ele já queria fazer uma banda há algum tempo. Só que ele não encontrava pessoas, né, pra fazer essa banda. E aí ele encontra um baterista, ele tocava baixo. E aí a gente descobre que a gente tinha um amigo em comum, o André Pretórios. E nós três, a gente fala, pô, vamos fazer uma banda então. E era uma banda de punk, lógico. Daí que formou o Aborto Elétrico. E a gente fez nosso primeiro show em 80. Eles tocavam em festas, nas quadras, em bares, na UNB, nos colégios. Eu morava numa quadra da Asa Norte, onde tinha um bar lá na 407 Norte, chamado Cafofo. Hoje me parece que chama DCE Bar. E nesse bar, no porão, ensaiava o Aborto Elétrico. Eu via lá as inscrições na parede, aborto elétrico. Falei, o que é isso aí? Não é uma banda punk que ensaia aqui no porão. Aí eu fui algumas vezes ver o ensaio, mas na época eles tocavam muito mal, mas já dava pra ver que o Renato, as letras, a mensagem, o texto das letras do Renato já era aquilo tudo que a gente ia ver depois. Eu sei.
primeira apresentação da sua até então desconhecida banda, Legião Urbana, aconteceu em setembro de 82. O Aborto Elétrico acabou um ano depois, em 83. No verão de 1984, Legião Urbana, Plebe Rude e os Paralamas do Sucesso participaram do primeiro Fast Rock 84 no Circo Voador. Rapidamente, a fama da Legião no circuito alternativo começa a crescer, despertando a atenção da EMI. Sempre em frente, não temos tempo a perder. O primeiro vinil da banda foi lançado no mesmo ano e superou as expectativas, vendendo de início 50 mil cópias. Olha, eu diria que era mais assim, vontade de fazer música, de agitar, entende? Na verdade, a gente estava era de saco cheio mesmo. O grande barato que a gente não queria nem ir para a escola. Ninguém pensa, ninguém imaginaria que seria, sabe, que essas bandas chegariam ao ponto que chegaram. Ninguém pensa nisso, ninguém começou com esse intuito. Eu diria que basicamente o que a gente queria era gravar um disco. Tanto é que pela própria essência do que a gente estava fazendo, envolvia justamente um aspecto alternativo, entendeu? Então pela própria música que você sabe que a gente estava fazendo naquela época, claro, acredito até que hoje em dia eu fico surpreso. O nosso objetivo não era vender zilhões de discos, era justamente ser uma coisa alternativa. Quero me encontrar, mas não sei onde estou. A partir daí vieram mais 6 álbuns de músicas inéditas e 3 coletâneas póstumas. Juntos, os CDs da Legião Urbana venderam quase 10 milhões de cópias. Tenho quase certeza que eu não...